Pô, que bicho grandão demais, pô. Ali vou errar, eu lacei. Categoria de masculino B. Próximo jogo apresenta o Caio Marinho, Juventus Medellín, Renan Vitor Martins Boa e Igor Judo. Sucesso. Próximo jogo apresenta o. Categoria masculino A. Próximo jogo apresenta o 20. Não tô enxergando nada, só coloquei a luz. Eu também.
Não tinha ninguém em volta. É, aí ou tinha, tinha, né? Mas eu ficava fazendo tudo. Ó, vocês estão invadindo a área da imprensa aqui, ó. Vocês estão invadindo a área da imprensa aqui, tá? A imprensa tá trabalhando.